Acharam que não ia ter mais explicar e nos justificando? Achou completamente errado, otário! Fala galera, eu sou a Mabô e esse é mais um Explica aí no Justificando. O vídeo de hoje é fruto de um esforço de dois parceiros que agora estão super ativos no portal do Justificando: o Instituto Terra, Trabalho e Cidadania e a Rede de Justiça Criminal. A Rede é um coletivo de organizações que atuam no combate ao encarceramento. O ITTC faz parte desse coletivo e tem um trabalho mais centrado na prisão de mulheres. Nessas eleições, tanto a Rede quanto o ITTC estão participando de uma campanha incrível que todo mundo tem que conhecer, que se chama #EleiçõesSemTruque. Essa campanha foi motivada por um fenômeno que tem se mostrado cada vez mais comum nesse ano eleitoral: as frases clichês sobre segurança pública, que não saem da boca de vários candidatos. Aqui nós temos alguns exemplos dessas frases e propagandas enganosas. Direitos humanos para humanos direitos. Brasil, o país da impunidade. E investir em presídios resolve o problema da segurança. A polícia prende, a justiça solta. Vários candidatos tentam se projetar nessas eleições falando de segurança e justiça utilizando esses chavões, porque eles sabem que a segurança pública é uma das maiores preocupações do eleitorado brasileiro. A gente vive em um país em que o número de assassinatos em um ano é equivalente ao número de mortes provocadas pela bomba nuclear jogada na cidade japonesa de Nagasaki no final da Segunda Guerra Mundial, chegando a mais de 60 mil mortes violentas intencionais. Então é claro que na hora de votar, as pessoas vão querer alguém que melhore a segurança. Mas é importante a gente ficar alerta com esse tipo de discurso, porque muitos políticos usam o tema da segurança pública como forma de atrair a atenção das pessoas para soluções enganadoras que não necessariamente vão resolver o problema. E essas soluções são muito desonestas, porque elas mexem justamente com o medo que a gente tem de que algo de ruim aconteça com a gente ou com as pessoas que a gente ama. Diante disso, o objetivo dessa campanha maravilhosa é questionar os clichês e frases de efeito, munindo os eleitores de informação para identificar essas propostas ilusionistas. Grande parte dessas propostas olha para o problema da violência de forma rasa. As medidas são adotadas com pouco ou nenhum planejamento, sem avaliação de resultados, e a maior parte do tempo elas servem só para dar satisfação à população quando um caso sério acaba ganhando destaque na mídia. E é aí que entra o segundo motivo porque essas soluções mágicas são completamente desonestas. Elas são baseadas em promessas que não acabam de fato com o problema. A promessa de combater a violência com penas mais altas e mais prisões já está sendo aplicada há anos e não está funcionando. O Brasil é um dos campeões mundiais em colocar parte da sua população atrás das grades. A gente só tem menos pessoas presas do que Estados Unidos e China. E olha que o número de pessoas presas no nos Estados Unidos está diminuindo, enquanto aqui no Brasil só aumenta. E esse aumento coincidiu com uma melhora na sensação de segurança? A gente sabe que não. Conversando com qualquer pessoa, a gente percebe que a sensação de insegurança continua dominando nosso dia a dia. As taxas de crimes continuam altas e, olhando para o Brasil como um todo, os homicídios inclusive aumentaram. Em 10 anos, o Brasil dobrou o número geral de presos. Em relação às mulheres, o número de presas se multiplicou por 8 em 16 anos. Esse quadro é responsabilidade do Congresso Nacional, do governo federal e das administrações dos estados, que têm aprovado leis punindo novos crimes, aumentando penas, dificultando a progressão do regime e criando milhares de novas vagas em presídios. Se a gente para refletir, é evidente que prender mais e punir mais duramente não está trazendo melhorias na segurança, porque essas medidas simplesmente não buscam prevenir a violência. Elas não tratam o problema da segurança pública de forma estrutural e são só uma forma de mostrar serviço para a população sem de fato enfrentar a questão. O resultado dessa insistência em responder à violência com mais prisão foi o encarceramento em massa de jovens, pobres e negros de baixa escolaridade que cometeram crimes pequenos e não atentaram contra a vida. Basicamente, as pessoas que mais precisam de uma política séria de segurança são as que mais sofrem com as políticas ilusionistas de justiça criminal. Tratar a segurança como política pública é sair do caso a caso e investigar as causas profundas do problema, com um olhar de longo prazo e não só medidas imediatistas que só querem ganhar voto. Sem dados e conhecimento sobre o tema, a gente está fadado a depositar voto e confiança em pessoas sem propostas sólidas. E é aí que entra a sua parte na campanha Eleições Sem Truque. Você pode entrar no site que vai estar aqui embaixo na bio e enviar perguntas sobre segurança pública para os candidatos e candidatas à presidência da República e ao governo do seu estado. Você pode mandar quantas perguntas quiser, porque com o maior número de pessoas se engajando em uma discussão qualificada, fica mais fácil de evitar discursos baseados no senso comum. E continuem acompanhando a gente do Explica aí aqui no Justificando e também os conteúdos do ITTC e da Rede de Justiça Criminal. Beijo!